Ora, hoje é sábado, nasceu quinta, tem dois dias. Quem? Faz agora de noite? Ou seja, agora é, mas o gajo não tem que explicar como é que se come. Não, para isto não é preciso. Nada. Nada. Ah, valendo. E aquele que está ali ao lado? Esse é o que os cães mataram a mãe. Mas agora já está aqui a comer, dois. Hã? Já tem dois ou três meses já este. Já tem dois para trás. Como é que ela se chama? É, lá na... como é que é? Na... merda, na Romênia. Na Romênia parece que são baranas. Não, e o nome... você não põe nome? É... Não. Filha da puta. Já tem nome. Lá vai o gajo. Toma! Quieta! Ai, os outros estão lá à frente, olha que eles tinham virado. Nascem logo com... Oh, e quando uma fica vazia, vai à procura da outra. Era? É, pá! Isto é que é um artista! Lá está ele! Mas já tinha barriga cheia. Olha os colhões daqui. Gajo. Quieta. Ah, mas estão cá dois. Estão dois? Olha por aí, dois juntos para lá de noite. O gajo já se sacode, está a chover. Anda cá. Anda cá, pá. Hã? Mel? Está bem. Daqui à Páscoa ainda falta muito, pá.